started busting on you guys' body. Ese comprese canti. Ese comprasa que. Sabe que ve con mi apoyo. Sempre o casa. Sembro que se ame que sou camarada. Esse contiar se quer bolsa. Se camarada, sou um camarada puter cato. Esse compro que essa. Sabinha que meu punhata. Sempre o que essa casa mora. Sa putia, sa putia. É não sei. Che va? Sa putia che me sou, sa putia, sa putia. Esse com base e carri sopra. Sa putia se camarada tu sent, tu sa carti. A pator ba que essa ba que sou ba que. Essa broga! Essa caprose! Essa brogaça! Essa comprusi caso, vorrei cuore porcaria! Cosa? Essa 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 Lucasi! Essa essa! Sapi porca! La cassette! Anco! Non si caio! Non si caio! Che che pulgata! Che che pulgata! Che che pulgata!